Bom dia, galera. Beleza, então? Galera, agora a gente vai entrar na BR-101, duplicada aí. Vou mostrar aí pra vocês, ok? Estamos saindo aqui de Itapuranga, Sergipe, Brasil. Ok, galera? Então, vamos mostrar aí a BR-101. Itapuranga saindo, né? Aí vamos pegar a BR-101. São completamente 9 horas e 8 minutos no horário de Brasília, carregadinho ponto com. BR-101 duplicada, galera. Pegar o retorno aqui na frente. Fazendo aí a pista, medindo, né? Km por hora. Vaza Barris. Asfalto novo aí em vários trechos. Por aí se vai, né, galera? Retorno
de Itaporanga. E a terra, a região da água mineral, Lugarana. A região da água mineral, galera. Muita água boa tem por aqui. Beleza, gente. Aí ele botou os papelão lá que ele tinha, sabe? E caiu no carro, aí quando chegou ele arrumou o papelão. Beleza? Galera, então galera, vá lá, se inscreva, dê seu joinha, deixe seu comentário, vamos ajudar aí o caminhoneiro aí, quebrar o galho, o caminhoneiro qualificado aí, né, para mostrar tudo isso e muito mais para vocês, ok?
café. Conjunto residencial, áreas residenciais. Beleza, galera, estamos aqui, paradinha aqui, daqui a pouco nós dá início a viagem, beleza? Então, valeu. Tem o posto aqui, ele tem uma área residencial, lugar muito bacana ali, viu? Lugar bacana ali para você morar. Ali tem umas matas, mas é tudo área boa. Lá na frente da entrada. E aqui é o posto. Beleza, então valeu.